Grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Foi com este sentimento de alegria e gratidão que a IEADAM Área 146, liderada pelos pastores Edilson Ferreira de Melo e Socorro Bastos, celebrou o primeiro ano do ponto de pregação, localizado na rua D3, no bairro Águas Claras. A área de número 146 hoje está em festa. E eu quero aproveitar esse momento especial, quero fazer um agradecimento para o nosso pastor presidente Jonatas Câmara, o pastor a qual tem confiado em nossas mãos esse trabalho árduo, mas um trabalho que está frutificando. Quero agradecer também ao pastor Moisés, pastor Elionai, quero agradecer ao meu coordenador Paulo Castro. Quero também deixar o meu agradecimento ao nosso diretor, Tiago, da RBN. Hoje, o ponto de pregação está completando mais um ano. Aliás, um ano de vida, um ano de muita luta, muito choro, muita dificuldade. Mas, até aqui, o Senhor, Ele tem nos ajudado. Além deste ponto de pregação, a IEADAM Área 146 também conta com mais duas congregações. E os irmãos vieram prestigiar os aniversariantes. Esse aqui nós sempre falamos que ela é filial da congregação de número 5, onde eu sou dirigente, né? E eu quero agradecer esse dia porque eu sou uma das pioneiras dessa área 146, né? Eu vou fazer 10 anos já aqui nessa área, né? Sou diaconisa, dirigente da congregação de número 5. Para mim é um privilégio servir a Assembleia de Deus, a IEADAM, porque aqui eu aprendi, né? Foi aqui que Deus me colocou e transformou a minha vida. A festa contou com louvores, danças, testemunho. Foi um momento, aleluia, que eu pensei que as promessas de Deus na minha vida não iam se cumprir na minha vida. Mas tem coisas na tua vida, igreja, que Deus permite. É para Ele mostrar, aleluia, que Ele é Deus na tua vida. Glória a Deus. Eu quero aqui agradecer a nossa área, né, 146, através do pastor Edilson Melo, que tem nos confiado a dirigência do ponto de pregação, né? Essa foi uma obra árdua, né? Todos os dias, e hoje nós já temos visto o fruto desse trabalho. E hoje nós contamos com aproximadamente 12 membros, 12 irmãos que hoje congregam conosco e outras pessoas que nos visitam a todo domingo, a todo o culto de semana. Então hoje nós estamos completando um ano e está sendo uma bênção. E eu hoje estou muito grata a Deus pelo fato que o ponto de pregação está fazendo um ano. E é motivo de grande alegria, uma felicidade muito grande, porque o trabalho é árduo, o trabalho é muito duro, porém é regozijante, né? Porque o Senhor Jesus, Ele sempre está conosco. Nós caminhamos com o Senhor Jesus, sempre guiados pela Bíblia e pelo Espírito Santo. E no final, ainda foi servido um delicioso jantar. Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, IEADAM e Boas Novas, guiados pela Bíblia e pelo Espírito Santo.